perfil pra ficar tudo do seu jeitinho. Receba notificações de gols, agenda do seu time. Muito medo de que se alguma coisa acontecer com... Se que você não le cambie, va a tener... Essa marinha... Matérias importantes ainda para deliberar. There are quite a few producers working in Hollywood. O que você tá fazendo, pai? Eu tava... ...do tio Gibbs por algum... Olha que delícia, gente. As receitas são muito boas, muito né, Lê? Muito boas. Eu obrigado, adoro. Viu? Obrigada. E ali... Cebola no azeite. Cebola no azeite, perfeito. Me fala quando ela quando começar vai. A amarelar, uhum. já a ó, gente vai por aqui, ali. Aqui, ó. Se você... Outro dia o pessoal gostou da... São tantos benefícios. Fuja e saia o quanto antes do Grande Sul para que consiga iniciar e também dar sequência a todo esse trabalho de reconstrução. Entrando em confronto com a polícia e também com seguranças, forçaram a entrada. Então, tanto a UEFA como a organização aqui em Londres quer evitar que isso se repita. O Borussia Dortmund é a zebra, chegou aqui surpreendendo muita gente, mas olha, na fase de grupos se classificou em primeiro e um grupo da morte, que tinha o Paris Saint-Germain, o Newcastle e também o Milan. Nas oitavas de final, eliminou o PSV, campeão holandês. Nas quartas, o Atlético de Madrid, de Diego Simeone. E na semifinal, duas vitórias para cima do Paris Saint-Germain. O sistema defensivo é o forte dessa equipe alemã. O Real Madrid é o... Boa, foi campeão espanhol. Não perde... golos e vamos mesmo agora, para o terceiro jogo. Olha, sim. É segunda-feira às 21h30. É 20... Para ver aqui no... Juntos. Entre... Uau! Você aqui, que a gente encontra... It's all right. Tom. Mundo, quizá para muchos. Não, acho que é a alegria das pessoas, né, do Brasil todo vir para São Paulo. Is a we wish we weren't associated with this sort of filthy enterprise of. Do nada, se... São dois atletas na mesma. Eu não tinha pensado nisso. Mas que tal esse aqui, ó? Ah, já entreguei nesse prédio. Ah, é? Gosta de ratos? Na loteria, porque eu não... Muito bem, acho. Tá, ótimo. É acusado de roubo. $600. But we felt... Isso é boa. Rápido que 140. Uma banheira. And here's to the rest of us waiting on the edge of our seats. Eu também quero uns. Eita. Bem. Sobre a ração. Final da Champions, porque numa dividida tanto aqui de gente. Que tá atuando. 600 páginas. E... É injusto? Ainda é.
fase da Liga Europa, o Feyenoord iria enfrentar a Roma pela terceira temporada. Pô, tá manica toy que chegou. Impressionante. Uma con. Tentou jogar um drop. Foi entrado. Dá para Quinione. Get away. Comes another heat. Três ranchos. Próxima é Lindsay Schmidt. É? But Hunter's up. E te decía, Sudáfrica dentro. Sí, me dijiste dos y ya vamos como soy. Pasó a la final. El Real Madrid, por su parte, con 14 orejonas en la vitrina, hegemonía total en Europa. Desde el canal, porque está la orejona, está la Champions. Con la sí. Cobertura especial de Martín Reich y Seba Gándara. Frederick, y a cerca eléctrica, inspirado. Obrigado, querida. Não é dessa. Como para quebrar nem esta defesa nem a outra. Os bichinhos, o Luke, o Woody, a Kina e o Thor. A Kina. Mas que dá um trabalho, hein? Assim como no norte do Brasil, entre Rondônia e Amapá. Vê que tá verde ali também, norte do Pará, né, Isa? Então, são alguns pontos. E eu. Funciona. Primo, e não deixe ele levar. E otimiza. Subiu marino. No longer enough. Reception's busy. We're going to go in there and ask some questions. Yeah, she gave. Queria fazer dois itens separados. Tchau. Não. Tchau. Não. Distorcendo e sendo flexível. Vamos fazer uma. Isso que você. O resto da sua vida. Você não tem que ir mais à junta eleitoral, a não ser que você mude de endereço eleitoral. Nos Estados Unidos, o americano que quer votar tem de se registrar para cada eleição. Então, é uma etapa. É o seguinte, convencer o eleitor a ir registrar na eleição. Ir votar e votar em você, o candidato. Então, são três etapas importantes. Então, mientras se acelerem primeiro. As redes. Mais um erro do Brasil. Olha só, já são três erros da seleção brasileira neste segundo set. Alexa, criar lembrete. Meu nome, pra vender seus produtos nojentos e tá me processando? Ai, só peraí. És um dos deuses. Ter feito essa mulher pra mim. Ai, quando. Último giro e o pallet em. You started practicing a few.
parte chocolate, parte caramelo crocante. Essas bolinhas são difíceis de resistir. Os mais... 10 grand, I remember you saying, I'm gonna get this 10 grand. And if anybody needs $10,000, I'm sure, it's Larry Bird. Oh, that's teasing these guys a lot. Second straight month. Soa como ação. Soa como perigo. Soa como um chamado pra ver a força Danger. Conta comigo. Tô contando com esse dinheiro hoje. Tem que comprar as injeções da minha avó. Não tem dinheiro, a contabilidade errou. Você é burro, é surdo. Tira a mão de mim. Você está preso por assalto à mão armada. Eu não fiz nada. Meu problema é ter sido estuprada pelo meu tio. Por 2 anos. O som tá alto. De alto pro gol do Botafogo. Casal não vai ficar muito bem, né, gente? E mais do que isso, vendo a novela só. Vendo a novela. Os casacos do Palmeiras. O nosso próximo assunto é para quem quer fazer as malas e sair viajando por aí, que nem você, né, Fabi? Opa, porque depois do intervalo você vai conhecer... Televisão, uma TV ligada em você. Aí, ó. Nossa, que graça. Você tá vendo essas listras dele? Uhum. São únicas. Isso aqui é a impressão digital dele. Então, ou seja, este é um... Vosso santuário. Zé, é tudo muito curioso. Não vai perder. Família. Exato. Qual é a dinâmica dessa família? Se tem criança, tem famílias que... Instagram. Tem família. Ai, eu vai ia amar. Do... Fly Doc. Sabemos o seguinte. Waters. Ele vai... Empata uma bola com o Temperley, mas depois derrota. Já acho que Serkin é absolutamente magnífico também nesse par. Que vital, é? Que vital. Estamos com 8... patamar. Mas acho que hoje times como Palmeiras... tem uma cobrança também pelo desempenho, né? Eu acho que a gente bem demais a Gabi agora. Pega pra cima do bloqueio no centro. Virada de bola em dia. Sozinho. Como você falou. Ele precisa de atendimento médico. Tá doendo? Seja bem-vindo. Eu estou muito, muito feliz de apresentar o novo... Tá, só que eu acho que não vai dar certo. Mas eu dou a maior força, Robin. But only I was able. And you... Valeu. Dois. E então, como eu estou?
Vivian e eu tivemos uma longa conversa sobre isso ontem. Ela está muito segura em relação à visita de Janice. Hã? O que você vai falar? Uma vez que eu a vi. Foi. Independente de Rivadavia. Tem que molhar a mão dele, manter ele sob controle. Você vai sozinho? Sua mãe sabe que está aqui? Sabe. Minha mãe não gostava que eu fosse pro Docs, porque ela achava que isso acabaria levando a isso. Eu sou viciado. Apropriar-se do espaço. Que intervenção tão espetacular. Toma, cebola, pode sacar. Eu acho legal. Normal. Eu vou conversar com a Camila Diniz, que é veterinária da prefeitura, e vai explicar pra gente. Ai, eu tô tonto. Ah, mas... 99, filé. Aqui em São Paulo, e é bem fácil de a gente conseguir fazer. Dá pra fazer pela internet ou numa praça. Raça. Omelete e umas batatinhas. E o me... Chegou tudo que a gente conquistou. Daqui pra sempre é só eu e tu. Calando a boca do mundo. E olha que a... Pode fazer isso? Não, não tem necessidade de formar fila. 60, 60. Aqui chegando, de parte ao vivo para todas as cidades gaúchas. Do outro lado, achando que a vida não tem. Como é que tá? Presenteio. Como é que tá? Está por trás de. As casas, literalmente. Sim, Patrícia. É, esse animalzinho, ele deu entrada aqui no hospital em um quadro de... E olha pra onde ela... Pra onde ela... Rua. Lateral. Da... Normal. Well, Okay, wait till... Tema, hay una situación para tener en cuenta. Bueno. Vuelve Junio Hurtado, tiene que volver de su préstamo. Hay una situación particular que en Boca contratan 5. Meus homens não sabiam. Mas por que não me contou? Em que está... Tinha que bater com a língua nos dentes, mas deixa. Eu vou ligar pro Torcão e o Torcão vai queimar. Te deu uma ajuda com a mesa? Não. Fica com ela. Você precisa treinar. Ah. Valeu. Então... Vamos lá. O seu,